não abri só um negócio, eu já abri vários negócios, eu já caí, eu já fali, mas eu sei que quando eu honro a Deus, até a falência pode me ajudar a ser um instrumento de bênção e crescimento pessoal também. Então, quando você sabe como você funciona emocionalmente em correlação ao dinheiro, você pode usar a sua emoção logicamente para poder desenvolver o seu, você como pessoa, você como administradora, você como empresária, você, tô falando, ah, porque eu sou mulher, mas você como uma pessoa que tem o poder, e a inteligência financeira, a inteligência emocional sobre essa ferramenta que é o dinheiro.